Novo mapa Coração de Fogo mais próximo do que nunca, rapaziada. GMC Cepheus acabou de terminar a live e lançou um spoiler top no final dela. Vou mostrar pra vocês agora, mano. E se ele pode usar uma peruquinha, né, pai? Por que o Tigro não pode lançar uma também? E nos sorteios eu não falo mais ID de ninguém, eu falo a ID. Porque nós somos chique também, mano. Vou lançar aqui pra vocês agora. Dá uma olhada, mano. Que spoiler brabo, mano. Obrigadão, gente. Valeu. Tamo junto. Fiquem com esse spoiler aí no final, tá? Até mais, gente. Valeu. Até a próxima live. Vou tirar o óculos aqui, né? Vocês curtiram esse spoiler? Mano, fica vendo. Que top, mano. Que épico. Ali, mano, Coração de Fogo, rapaziada. O Vago pegando fogo, mano, tá no inferno, mano. Deixa seu dedo no like aí, se inscrever, fortalece demais, mano. Tamo junto.